Está reaberta a sessão. Boa tarde a todas e todos. Está conosco aqui o presidente da Câmara de Barra Mansa, vereador Furlan. Seja bem-vindo, Furlan. Fica um pouquinho aí conosco. Deputado Bernardo, como é que é o slogan? Pode falar, ué. Lá no microfone. Por favor. Siciliano na caneta e Bernardo na escopeta. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde, Mick, Deodalto, Tia Ju, Samuel, Rosenberg Reis. Oração para nós aí no Muro das Lamentações. Bebetão. Enfermeira Rejane, Valdec, Jari, Rainha da Zona Oeste, Lucinha. Sempre elegante, deputada Marta Rocha, deputado Luiz, Alana Passos, Célia Jordão. A nossa Paula Tringuelê, Valdo Ceasa. Bem, deputado Marcelo Dino, Carlos Macedo. Marcelo, vamos aos vetos, Marcelo. Deputado Eliomar, está sem som. Então vamos à sessão ordinária do dia 23 de fevereiro de 2022. Anuncio. São os vetos. Então vamos fazer, com autorização do plenário, o mesmo procedimento do dia de ontem. Votarmos em bloco os vetos acordados no Colégio de Líderes. Então, deputado Márcio Pacheco, por favor, nosso líder. Eu vou ler os vetos que estão acordados pela derrubada. Deputado Márcio. Então, eu vou ler na sequência da pauta os vetos que estão combinados. Ok, Marcelo Dino? 14º da discussão do Colégio de Líderes, o primeiro da pauta do dia de hoje, veto total aposto ao projeto de lei 3823-A/21, de autoria do deputado doutor Deodalto, dispõe sobre a proteção ao consumidor filiado à Associação de Cooperativas de Autogestão de Planos e Proteção contra Riscos de Patrimônio no Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de parecer, comissão de mentes condicionais e vetos. Agora é o 15º da pauta. Veto parcial aposto ao projeto de lei 3833-21, de autoria dos deputados André Siciliano e Jair Bittencourt, que autoriza o Poder Executivo a participar de consórcios intermunicipais de saúde e desenvolvimento em regime de gestão associada na execução de políticas públicas de saúde, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. O 17º da pauta, veto parcial aposto ao projeto de lei 3948-A/18, de autoria dos deputados Tia Ju e Valdec Carneiro, que dispõe sobre orientações e treinamentos para primeiros socorros em caso de engasgamento, aspiração de corpo estranho e prevenção de morte súbita nas maternidades e hospitais públicos e privados do Estado do Rio de Janeiro, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Veto. 20º da pauta, veto total aposto ao projeto de lei 4873/2021, de autoria do deputado Jalmir Júnior, que institui no âmbito do Estado do Rio de Janeiro o Programa Estadual de Proteção aos Consumidores e da outras providências, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e veto. 21º da pauta, veto total aposto ao projeto de lei 4915/21, de autoria dos deputados Luiz Paulo e do subtenente Bernardo, que altera a lei 8.269, de 27 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a autodeclaração de proprietário de veículos automotores de conformidade quando a segurança veicular e ambiental e da outras providências, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e veto. 23º da pauta. Deixa eu cantar e depois Vossa Excelência terá, tá? 23º da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei 5022/21, de autoria da deputada Dani Monteiro, que altera a lei 9.223, de 23 de março de 2021, para incluir penalidade para quem fraudar o comprovante de vacinação, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Veto. 24º
da pauta. Veto total oposto ao projeto de lei 5145, de 21, de autoria do deputado Átila Nunes, que dispõe sobre a liberação do uso de máscara nos ambientes que menciona. Deputado subtenente, por favor. Presidente, é pelo destaque do 4812. Sim, mas, não, é para manutenção. Eu é para derrubada. O 4812 nós não estamos falando ainda, estamos falando só o que está acordado. Então, no momento oportuno, Vossa Excelência terá a oportunidade de fazer os destaques. O destaque. Então, deputado Marcelo Dino, eu cantei o acordo do Colégio de Líderes, 14º, 15º, 17º, 20º, 21º, 23º e 24º da pauta da reunião do Colégio de Líderes. Qual é o parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, deputado? Pela derrubada, ok. Vamos. Eu cantei os vetos, estão acordados pela derrubada. O parecer da comissão foi pela derrubada. Então vamos votar em bloco no painel, votando sim, aprova o projeto, derruba o veto. Votando não, mantém o veto. Poderá ser feito o encaminhamento por partido em relação aos vetos. Vou pedir a assessoria para abrir o painel para que a gente possa fazer os encaminhamentos, mas com, com o painel aberto, para a gente já começar a contabilizar os votos, ok? Já está aberto o painel. Presidente, eu queria uma orientação, é possível? Por favor. Eu concordo plenamente com todos os encaminhamentos pela derrubada, mas, ao final, eu queria só consignar, relativamente a um projeto, o meu voto diferente. Ok. Deputada Marta Rocha. Deputada Renata Souza, pelo PSOL. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, né, de acordo com o que foi acordado no Colégio de Líderes, a bancada do PSOL vai encaminhar sim ao projeto de lei pela derrubada do veto, como consta no debate que nós fizemos no Colégio de Líderes. Quero aqui enfatizar, senhor presidente, que nas derrubadas de veto e manutenção de vetos, no dia de ontem, havia um projeto de lei de autoria da deputada Mônica Francisco, bancada do PSOL, que tem a ver com um debate importante que a gente está trazendo aqui nessa casa, com relação a um dia no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, que é um dia de combate ao genocídio da juventude negra, projeto de lei João Pedro. João Pedro, para quem não lembra, é um jovem que foi assassinado dentro de casa, em plena pandemia, durante uma operação policial. Só para relembrar aqui que esse projeto de lei vai vir à pauta para a possível derrubada do veto na segunda quinzena de março. Então, só para a gente ficar atento a isso, que também é para dar uma satisfação aos movimentos sociais de defesa de direitos humanos no Estado do Rio de Janeiro, que esse projeto não está sendo votado agora, que vamos, enfim, articular com os deputados e as deputadas que votaram no primeiro momento em favor do projeto, mas que a gente possa ter um calendário no Estado do Rio de Janeiro que seja um calendário de luta contra o genocídio da nossa população negra. Isso é fundamental e importante para a gente construir políticas públicas. Obrigada, presidente. Para encaminhar, presidente. Encaminhar PSB. Pelo PSB, deputado Carlos Bink. Presidente democrático André Siciliano. Minhas colegas deputadas, meus colegas deputados. Então, participamos ativamente da reunião do Colégio de Líderes. E, claro, não se ganha todas. Alguns vetos importantes ficaram para quinta-feira, ligados à questão da educação. Hoje mesmo tem um veto, um projeto meu, que não há acordo para derrubada, que é o que protege as dunas do Peró. Mas eu já falei ontem no Colégio de Líderes, vou repetir hoje, que nós vamos reapresentá-lo
de tal forma proteger as dunas, mas não interferir nos empreendimentos já licenciados, que foi provavelmente uma das razões do veto, mas há derrubadas de veto muito importantes, inclusive o projeto do Fundo Soberano, né? Iniciativa original do presidente André Siciliano, depois nós todos aderimos como coautores. E isso vai dar um fôlego muito importante para um desenvolvimento sustentável do Estado do Rio. Portanto, encaminho pela liderança do Partido Socialista Brasileiro o voto sim pela derrubada de todos os vetos acordados. Atenção, senhores parlamentares, a presidência vai proceder chamada. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Alana Passos, presente, vai votar. Presente e vai votar. Deputado Alexandre Freitas, presente, vai votar. Deputado Brazão. Deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputado Chico Machado. Deputado Coronel Jairo. Deputado Delegado Carlos Augusto. Deputado Dionísio Lins. Deputada Enfermeira Rejane. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe. Deputado Felipe Pobel. Deputado Flávio Serafim, presente, vai votar. Deputada Franciane Mota. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Luiz Paulo, presente, vai votar. Presidente já votou. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Márcio Canela. Deputado Márcio Gualberto. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Noel de Carvalho. Deputada Renata Souza. Deputado Renato Zaca. Deputado Ronaldo Anquieta. Deputada Rosane Félix. Deputado Samuel Malafaia. Presente no Zoom e vai votar. Deputado Valdo Ceasa, presente, vai votar. Deputado Valdec Carneiro, presente, vai votar. Deputado Wellington José. Deputado Jari. A vontade, só qualquer coisa, eu espero. Eu presidente já votou. Aqui. Não, não, não vai. Não. Presidente. Deputada Dani Monteiro. É para declarar voto, pode ser ao final. Não foi mãe, não foi. Ok. Presidência irá proceder, segunda chamada. Presidente, presidente, presidente. Sim, deputado Samuel. Oi. A votação, eu não estou tô conseguindo votar. Eu não estou conseguindo votar, presidente. Já vou pedir a assessoria para entrar em contato. Meu voto no aplicativo em cima. Em onde cima. Tá? Olha aí. Esses votos, o presidente... Sim. Essa votação foi acordada para derrubar o veto ou manter o veto? Presidente? Ô Samuel, essa Samuel. Parte para votar sim, derrubar o veto. Nós estamos votando sim pela derrubada do veto no acordo do Colégio de Líderes. Presidente. Eu voto sim, presidente. Samuel Malafaia vota sim. Eu sei, Samuel, mas Vossa Excelência tem que constar no sistema que eu não posso contabilizar o voto, não é mais possível. Hoje só o próprio. Presidente. Sim, Samuel. Eu voto sim. Vossa Excelência terá que fazer constar no painel o voto. Não, apareceu lá ainda pouco. É, mas cadê onde eu estou? Ô, presidente. Aqui está congelado, eu voto sim. Deputado Valdeir Carneiro. Só queria tirar uma dúvida com Vossa Excelência.
Eu vou votar nesse bloco agora para derrubar o veto, mas tem um projeto desse bloco. Vossa Excelência, faz consignar ao final. Ao microfone. Ok, obrigado. Tá ok? A minha dúvida era exatamente essa, senhor presidente, porque agora observei que tem um dos projetos que a bancada do PSOL também vai querer consignar o voto contra, que é o projeto 5145 de 2021. Então, vamos cumprir o acordo com a derrubada dos vetos, com exceção do 24º ao projeto de lei que dispõe sobre a liberação do uso de máscara facial. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Chico Machado, deputado delegado Carlos Augusto, deputado Dionísio Lins, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Pobel, deputada Franciane Mota, deputado Jorge Felipe Neto, deputado Márcio Canela, deputado Márcio Galberto, deputado Marcos Abraão, deputado Marcos Miller, deputado Noel de Carvalho, deputada Renata Souza, presente, vai votar, deputado Renato Zaca, deputado Wellington José. Votei sim, né, presidente? Está tudo certo aí, né? Viu? Viu como é tranquilo, Samuel? Tô. Obrigado. Só ter calma. Orar e vigiar. Minha imagem está congelada. Para Vossa Excelência, para nós não. Está bem, bem simpático aqui, bem bonito, eu diria. Sorriso bom, sorriso franco. Ô, presidente. Aí, né, talvez deputada Marta. Ô, Malafaia, desliga o ar-condicionado. A imagem está congelada. Desliga o ar. Deputada Marta. Presidente, apenas para consignar meu voto contrário, ou seja, pela manutenção do veto ao projeto 5145 de 2021. Quem consignado está. Então, a presidência irá proclamar o resultado. Também, presidente, igualmente, Carlos Mink, é contrário à derrubada do 5145. Tá ok. Presidente, por favor, queria consignar o meu voto pela manutenção do veto ao PL 5145, 24º da pauta. Ok. Então, presidência, vai proclamar o resultado. Votaram. Pode. Contrário. Deputado Flávio. Presidente, como eu informei no Colégio de Líderes, esse é o único projeto com o qual a gente não tinha acordo, né, do que foi encaminhado nesse bloco, o projeto 5145, que vai determinar por lei a liberação de máscara em vários lugares que a própria Secretaria de Saúde do Estado aponta ainda a necessidade do uso da proteção facial para evitar o contágio de Covid. Então, o nosso voto é pela manutenção desse veto, de acordo aí com o que orientou a líder da bancada do PSOL. Ok. Deputada Célia também, contrário. Então, a presidência proclama o resultado. Votaram 47, senhores parlamentares, salvos as declarações de votos. 47 votos, sim, e os vetos foram derrubados. Nós estamos consignando o voto contrário de alguns parlamentares em relação ao... PL das máscaras. No colégio de líderes, senhor presidente... Apesar de não criar problema em nada, ok, ia consignar voto contrário. Está no PL das máscaras. Ok. Senhor presidente, da mesma forma, consignar 5145. Deputada Lucinha. Agora vamos aos acordados pela manutenção do veto. É o 16º da pauta, o 22º. Vamos ao 16º e 22º. Veto total aposto ao projeto de lei 3855 de 21, de autoria do deputado Carlos Mink, que cria o Monumento Natural Estadual das Dunas do Peró, no município de Cabo Frio, em cumprimento ao artigo 268, itens alínea 1, 2 e 4 da Constituição Estadual e as leis estaduais 1807 de 91 e 690 de 83. Pendendo de parecer,
Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. 22ª pauta, veto parcial aposto ao projeto de lei 48.12.21, de autoria dos deputados Lucinha, Luiz Paulo e Subtenente Bernardo, que dispõe sobre a criação do Programa de Apoio ao Trabalhador Autônomo Motorizado no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Deputado Marcelo Dino, qual é o parecer, por favor, deputado? Chama atenção, senhor presidente. Por favor, de novo, saiu baixo. Por favor, de novo, saiu baixo. Pela manutenção, senhor presidente. Pela manutenção, ok. Pela manutenção. Olha só, o veto é parcial. O destaque, cadê o destaque em relação ao que está vetado? Senhor presidente, deixa eu só dar uma explicação. Deputado Luiz Paulo. O 4812, eu sou um dos autores. Ontem, no Colégio de Líderes, se propôs o veto parcial a esse artigo que parcela em 24 vezes o IPVA e as multas de trânsito. Está certo? O líder do governo, deputado Márcio Pacheco, propôs o veto. E lá eu concordei, porque tem um pedaço aí que diz respeito ao IPVA que está coincidente com o refis do IPVA. Já tem um refis do IPVA. Ocorre que o refis do IPVA foi posterior a essa proposta. Quando eu cheguei aqui em plenário, foi procurado pelos deputados Subtenente Bernardo e pela deputada Lucinha, dizendo que esta proposta era mais vantajosa porque o refis do IPVA era em 12 vezes e não incluía as multas, e esse está em 24. Eu disse ao Subtenente Bernardo que no Colégio de Líderes eu concordei, não fiz acordo, com o acordo foi em relação a outro tema, né? Mas que era sensível ao pleito deles, mas eu ia dizer a verdade aqui dos fatos. Agora está melhor do que era antes. Mas exatamente, porque um tem a multa e o outro, que o refis do IPVA é de autoria do Márcio Pacheco, que eu sou coautor junto com ele, mas não entrou na questão das multas. E esse veto aí tem as multas, né? Para entender, senhor presidente? Deu, e o que eles estão querendo... O que é fato? Tem um acordo no Colégio de Líderes, logicamente. Você acordou no Colégio de Líderes, sem problema. O deputado tem toda a autonomia de fazer... Sim, mas eu estou só explicando a Vossa Excelência, porque eu cumpro acordo. Eu cumpro acordo. Se outros não cumprem, problema, mas eu cumpro. Vamos ouvir o líder do governo. Eu queria fazer uma proposta, senhor presidente. Eu sou, por demanda do deputado Luiz Paulo, e é absolutamente justa, nós propusemos um projeto, deputado. E o deputado Luiz Paulo virou coautor. Quero propor estender a coautoria, deputada Lucinha, deputado Subtenente Bernardo, e a emenda, e emendar o nosso projeto com o teor do projeto apresentado pelos dois. A gente discute isso no próximo objeto. Mantém o veto e depois discutimos isso no próximo projeto, que é o projeto do refis. Então, pelo que entendi, presidente, por gentileza pela ordem, pelo que entendi, o líder do governo está propondo um acordo. Subtenente Bernardo, preste atenção, subtenente. O acordo que foi apresentado pelo líder do governo é o seguinte: hoje mantém o veto e nós vamos apresentar, logo depois do feriado, um projeto de lei de mil, da autoria do Luiz Paulo, do Márcio, sua e minha, incluindo as multas. Não, no refis.
Já é lei. Já é lei, então. A gente vai incluir é modificando a lei. Já é lei. Para mim não tem problema nenhum. É para ser para beneficiar o povo, nem eu, nem o Sub Bernardo. Temos aí a questão de, temos que ser autores. Não, nós queremos é ajustar para atender a população que mais precisa. Incluir não só o parcelamento do PVA, como também das multas, que isso vai dar oportunidade para que as pessoas possam se beneficiar mais ainda. Então, okay. Sub Bernardo, estamos de parabéns, conseguimos aqui uma façanha. Derrotar a posição do governo. Então, fica o acordo. Está feito o acordo, eu vou preparar a redação. Então, esse vai ser mantido, né? 16 e 22. Ok? Então, com os pareceres emitidos, estamos votando pela manutenção do veto de acordo com a reunião do Colégio de Líderes. 16º, 22º da pauta. O presidente chama a atenção, votando não, mantém o veto. Para encaminhar, presidente. Vai encaminhar pelo PSB. Atenção, já estamos com o painel aberto. Deputado Carlos Mingo, para encaminhar pelo PSB. Presidente democrático André Siciliano, assim como o deputado Luiz Paulo, eu cumpro acordo. O acordo foi esse, então a gente vai votar em bloco. Como um dos projetos é de minha autoria e tem uma base legal, que é o 16, que protege as dunas, eu avisei ontem no Colégio de Líderes que eu vou reapresentá-lo de forma a proteger as dunas, mas não prejudicar os empreendimentos já licenciados. Eles podem conviver. Então, nesse caso, depois da votação, eu vou votar não como todos, para manter o acordo, mas depois da votação eu vou declarar o meu voto sim, só nesse sentido de abrir caminho para reencaminhar. Mas o encaminhamento agora pela liderança é o voto não em bloco para manter o acordo do Colégio de Líderes. Depois eu vou explicar como vai ser esse novo projeto para proteger as importantes dunas do Peró. Ok. Atenção, senhores parlamentares, estamos em procedimento de votação. Votando nominal no painel. O presidente irá realizar a primeira chamada. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Alana Passos. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Bebeto. Deputado Brazão. Deputado Carlos Macedo, deputado Chico Machado, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputado Adani do PSOL, deputado Delegado Carlos Augusto, deputado Dionísio Lins, deputado Dr. Deodalto, presente já votou. Deputada enfermeira Regiane, presente, vai votar. Deputado Eurico Júnior, deputado Fábio Silva, deputado Felipe Soares, deputada Franciane Mota, deputado Felipe Obel, deputado Giovanni Ratinho, presente, já votou. Deputado Gustavo Schmidt, deputado Jair Bittencourt, presente, vai votar. Deputado Jorge Felipe Neto, deputada Lucinha, deputado Luiz Paulo, deputado Marcelo Cabeleireiro, deputado Marcelo Dino, deputado Márcio Canela, deputado Márcio Gualberto, deputado Marcos Abraão, deputado Marcos Miller, deputado Marcos Vinícius, deputada Renata Souza, perdão, deputada, deputado Renato Zaca, deputada Renata Souza, presente, já votou. Deputada Rosane Félix, deputado Samuel Malafaia, presente, vai votar. Estou tentando votar, não consigo, não. Deputado Valdeci da Saúde, com calma, Samuel, vamos orar. Quem vai? Né, Bebetão? A presidência só chama o nome dos que estão com presença no painel e não votaram. Quem já votou, a presidência não chama. Deputado Samuel conseguiu, viu, Tamar? Nada como uma oração. Fez efeito, obrigado. Beijo, meu irmão. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Anderson Alexandre, deputado Brazão, deputado Chico Machado, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputado Delegado Carlos Augusto, deputado Dionísio Lins,
deputado Fábio Silva, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Pobel, deputado Gustavo Schmidt, deputado Jair Bittencourt, deputado Jorge Felipe Neto, deputado Márcio Canella, deputado Márcio Alberto. Deputado Márcio Alberto, deputado Marcos Abraão, deputado Marcos Miller, deputado Renato Zaca, deputada Rosane Félix, deputado Valdeci. Presidência. Presidência, proclama o resultado. Votaram 47 senhores parlamentares, 47 não. Os vetos para declarar, presidente. Foram mantidos. Para declaração de voto sobre o veto, deputado Carlos Mink. Presidente André Siciliano, eu votei em bloco não para cumprir o acordo do Colégio de Líderes, mas por uma questão de coerência, eu pediria que registre o meu voto sim ao PL 3855 de minha autoria, que protege as dunas de Cabo Frio do Peró. Ok. Agora vamos os vetos mantidos com destaque. Na verdade, é o 25º da pauta, que fala da regulamentação do Fundo Soberano. 25º, atenção, Marcelo Dino. Veto total aposto ao projeto de lei complementar 42-2021, de autoria dos deputados André Siciliano, Luiz Paulo, Marta Rocha, Fermeira Regiane, Valdeque Carneiro, Renata Souza, Samuel Malafaia, Franciane Mota, Valdeci da Saúde, Elton José, Doutor Deodalto, Célia Jordão, Subtenente Bernardo, Carlos Mink, Lucinha, Bebeto, Daniel Librelon, Eliomar Coelho, Valdo César, Chiquinho da Mangueira, Zeidão, Rosane Félix, Anderson Alexandre, Alana Passos, Dionísio Lins, Márcio Canella, Tia Ju, Pedro Ricardo, Célio Fernandes, André Corrêa, Eurico Júnior, Jorge Felipe Neto, Marcelo Dino, Marcos Miller, Marcelo Cabeleireiro, Atila Nunes, Marcos Vinícius, Giovanni Ratinho, Luiz Martins, Noel de Carvalho, Rosenberg Reis e Jair Bittencourt, que regulamenta o artigo 226-A da Constituição do Estado do Rio de Janeiro, que instituiu o Fundo Soberano do Estado do Rio de Janeiro, pendendo de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto. Então, como é o procedimento acordado no Colégio de Líderes? Atenção, Marcelo. Nós vamos manter o veto e vamos salvo destaque. E depois vamos destacar o veto e vamos aprovar, ok? Deputado Marcelo Dino. Por favor, Marcelo, mais próximo do microfone. Por favor, Marcelo, mais próximo.
pela manutenção, salvo destaque, senhor presidente. Ok, obrigado. Então, atenção, senhores parlamentares, pela manutenção, salvo destaque. Atenção, assessoria, painel. Atenção, senhores parlamentares, estamos em procedimento de votação. Presidente, como é que se vota para votar o acordo agora? Se vota não? Vota não, mantém o veto e aí faço a votação do destaque. Tá bom. Okay. Vamos manter o veto do 21. Presidente, só uma orientação. Nós vamos destacar... Vamos destacar todo o projeto, todo o projeto, exceto o artigo 21. O artigo 21. Então, você vai votar... Não mantém o veto, salvo destaque. Vamos votar então, o mas destaque. Agora está certo. Okay. Tem que votar não, e não sim. Isso que eu queria... Mas o deputado é livre, se quiser votar sim. Não, mas a orientação do colégio de líder é para votar não. Ok. Obrigado, deputado Luiz. Obrigada. Qualquer coisa, chamo o subtenente. Atenção, senhores parlamentares. O presidente irá proceder à primeira chamada. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Átila Nunes. Deputado Brazão. Deputado Charles Batista. Deputado Chico Machado. Deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputada Dani Monteiro, deputado delegado Carlos Augusto, deputado Dionísio Lins, deputado Eliomar Coelho, deputado enfermeira Rejane, deputado Fábio Silva, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Pobel, deputado Flávio Serafini, deputada Franciane Mota, deputado Giovanni Ratinho, deputado Gustavo Schmidt, deputado Jari, deputado Jorge Felipe Neto, deputada Lucinha presente, e vai votar deputado Luiz Martins, deputado Marcelo Cabeleireiro, deputado Márcio Canela, deputado Márcio Gualberto, deputado Marcos Abraão, deputado Marcos Miller, deputado Marcos Vinícius, deputado Renato Zaca, deputada Rosane Félix, deputado Samuel Malafaia, deputado Valdec Carneiro e deputado Wellington José. Estamos votando o acordado no Colégio de Líderes, mantendo o veto, salvo destaque. Samuel, está precisando de uma oração aí, Samuel? Eu não orei quando saí de casa, mas eu voto não. Eu orei rápido, não funcionou o presidente. Então, com calma, oração que vai dar certo. Deu certo nas duas vezes anteriores. Tá, vou tentando. Já foi, Samuel. Ah, obrigado. Tá retardando aqui. Obrigado, presidente. O presidente irá proceder à segunda chamada. Deputado Alexandre Freitas, deputado Anderson Alexandre, deputado Átila Nunes, deputado Charles Batista, deputado Chico Machado, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputado delegado Carlos Augusto, deputado Dionísio Lins, deputado Fábio Silva, deputado Felipe Soares, deputado Felipe Pobel, deputada
Franciane Mota, deputado Giovanni Ratinho, deputado Gustavo Schmidt, deputado Jorge Felipe Neto, deputado Márcio Canella, deputado Márcio Gualberto, deputado Marcos Abraão, deputado Marcos Miller, deputado Marcos Vinícius, deputado Renato Zaca, deputada Rosane Félix. A presidência irá proclamar o resultado. Votaram 45 senhores parlamentares, 45 não. O veto foi mantido, salvo o destaque. Há sobre a mesa requerimento de destaque. A presidência vai botar em votação o destaque de novo. Vamos destacar todo o projeto, exceto o artigo 21. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, matéria destacada. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai ao governador. Assinado. O 19º da pauta foi retirado para a pauta do dia de amanhã, 24/2. Estão retirados o 18º e o 26º. Nada mais a tratar na ordem do dia. A presidência, antes de encerrar os trabalhos, com autorização do plenário, antecipa a sessão extraordinária das 18h35. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Está encerrada a sessão ordinária. Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a primeira sessão extraordinária do dia 23 de fevereiro de 2021. Faltam 5 dias para o aniversário do siciliano. É mesmo? 28, fica mais velhinho. A presidência convida a deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 10ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 15 horas e 30 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem da... Né, tia? Vai que tem um vinho por aí, a gente está precisando, né? Anuncio, em regime de urgência, em votação e discussão única, projeto de lei 4810 de 21, de autoria do deputado Luiz Paulo, que dispõe sobre o estágio probatório dos servidores públicos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade, com emenda, servidores públicos favorável. Relator, deputado, relatores deputados, Márcio Pacheco e Flávio Serafini. Pendente de pareceres nas Comissões de Constituição e Justiça e de Servidores Públicos. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, nosso líder, Márcio Pacheco. Senhor presidente, o parecer é favorável com subemenda à emenda 1, contrária à emenda 2, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Que a presidência defere. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, conversando com o próprio autor, que traz essa importante contribuição para os servidores do Estado do Rio de Janeiro, aqueles servidores que são aprovados em novos concursos, a gente acompanha o parecer da CCJ. Com os pareceres emitidos em votação substitutiva, com forma final de redação da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai autógrafo. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. É só para registrar para Vossa Excelência que está aberta a coautoria e agradecendo ao plenário a aprovação. Está aberta a coautoria, quem desejar. Deputado Luiz Paulo abriu coautoria ao projeto dele. Então, por favor, Marquinhos. Deputada Tiaju, com autoria no PL do Luiz. Lucinha, Tiaju, Jari, Marta Rocha, Flávio Serafini, Alana Passos, Renata Souza, Valdo Ceasa, Mônica, Jair, Célia, deputado Noel de Carvalho, deputado Carlos Mink, deputado Bebeto, deputado Wellington José, Marcelo Dino.
Em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 4829 de 21, de autoria do deputado Eurico Júnior, que autoriza o Poder Executivo a implantar na Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, DEAM, no município de Petrópolis. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos das Mulheres, Segurança Pública, Assuntos de Polícia, Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional e Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade. Deputado Márcio, tem uma questão que é o artigo 1º, tem uma emenda, se você puder acatar. Você fala aqui, firmar convênios com os entes públicos para o referido custeio. Tranquilo. Porque senão vai sair de pauta, o projeto é meritório e vamos... Homenagem ao Eurico Júnior, da Quinta. Então, para emitir parecer, presidente, chama os trabalhos, presidência, chama os trabalhos à ordem para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade com emenda. Concluindo por substitutivo, na verdade, pedindo forma final de redação, está em discussão. Presidência, defere, pedido de Vossa Excelência. Pela Comissão de Direito da Defesa dos Direitos das Mulheres, deputada enfermeira Regiane. E 403 casos de agressão às mulheres que foram contabilizados entre 2020 e 2019. São 53% de casos de violência registrados só em Petrópolis. E chama atenção que muitos desses casos envolvem a violência psicológica. Então, nós queríamos fazer esse registro, porque, independente do que está passando a cidade de Petrópolis, e aí toda a nossa solidariedade aos petropolitanos, a violência à mulher já estava com índices alarmantes. 2019, Tia Ju, foram mil e poucos registros. 2020... 2.647 registros. Então, é importante que a gente tenha essa delegacia, é óbvio, quando Petrópolis se recuperar dessa tragédia, e a gente espera que em pouco tempo a cidade consiga se recuperar com toda a ajuda dos governos, ajuda do governo federal, do governo estadual, internacional, que é necessário. A gente espera que isso seja acelerado e que essa DEAM possa fazer parte desse projeto de recuperação da cidade de Petrópolis. Parabéns, deputado Eurico Júnior, e o parecer é favorável com emenda. E, no caso, a emenda, eu acho que já é a emenda da CCJ. Se for o mesmo teor, a gente verifica, vamos verificar aqui com o deputado Márcio Pacheco, para a gente acertar aqui. Entendeu, presidente? Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Deputado delegado Carlos Augusto. Deputado Coronel Salema. Deputado Coronel Salema. Deputada Marta Rocha. Boa noite. Presidente, eu quero inicialmente elogiar a iniciativa do deputado Eurico Júnior. É importante, pelos motivos já colocados pela deputada enfermeira Rejane, que esse município tenha uma delegacia especializada. A deputada enfermeira Rejane teve a oportunidade de falar sobre dados concretos que mostram o aumento da violência e não apenas o aumento da visibilidade. E eu queria, nesse momento, chamar a atenção de que, no episódio do município de Petrópolis, que trouxe
tanta dor, não só para aquele local, mas também para todos, toda a população do Estado do Rio de Janeiro, o número expressivo de mulheres que vieram a ser atingidas, vieram a perder suas vidas, o que quer dizer que as mulheres estão, muitas das vezes, sendo responsáveis, uma única responsável, atuando como mãe solo, como chefe de família. Então, parabéns ao deputado Eurico Júnior, e o nosso parecer é favorável. Pela Comissão de Assuntos Municipais, deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputado Eurico Júnior. Deputado Eurico Júnior. Deputada Tia Ju. Senhor presidente, é de grande relevância esse projeto. Todos que tratam, né? Todos os projetos que tratam nessa casa é importantíssimo. Mas esse na linha do combate à violência contra a mulher é de suma importância. Então, eu quero aqui declarar o voto favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ, com forma final de redação que a presidência defere. Se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 2687 de 17, de autoria do deputado Márcio Pacheco, que autoriza o Poder Executivo a limitar o número de alunos nas salas de aula do ensino fundamental e médio que tem matriculados alunos com... Vamos ler de novo aqui. Para discutir. Projeto de lei 2087 de 17, de autoria do deputado Márcio Pacheco, que autoriza o Poder Executivo a limitar o número de alunos nas salas de aula do ensino fundamental e médio que tenha alunos matriculados com deficiência. Melhorou um pouquinho, né, Sérgio? Para discutir, presidente. Já. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade. A pessoa com deficiência é favorável. De educação, favorável com emendas. De Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável com as emendas da Comissão de Educação. Relatores, Max Lemos, Gil Viana, Flávio Serafini e Luiz Paulo. Para discutir, e o primeiro inscrito é o deputado Samuel Malafaia. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, esse projeto número 2687 de 2017, de autoria do deputado Márcio Pacheco, é um projeto importantíssimo. Só que ele, eu estou fazendo emendas nele, não para descaracterizá-lo, mas para aperfeiçoá-lo e que, em vez de ser autorizativo, né, ele seja um projeto de lei, tá certo? Que seja transformado em lei. Porém, nós temos que considerar algumas modificações razoáveis. Em primeiro lugar, existe uma lei federal, a lei número 13.146, 6 de julho de 2015, que estabelece como deve ser um ambiente para a pessoa com deficiências, né? Deficiências de natureza física, um ambiente que eu digo de educação, deficiência física, mental, intelectual, sensorial, tá certo? O qual, como define aqui o parágrafo, o artigo 2º, em interação com uma das mais barreiras, pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. Rapidamente, outra lei federal, a lei
12.764, já diz o número de alunos, já fala sobre o que deve ser feito quando tem um aluno que tem espectro, né, autista. Então, apresentei algumas emendas que eu gostaria que o presidente da comissão, da CCJ, analisasse e se achasse. Né, a minha motivação é uma motivação para fazer isso aqui uma lei, não um projeto autorizativo, visto que nós temos baseamento na lei federal. Então, a primeira emenda, uma emenda modificativa, eu modifico a emenda do projeto para o seguinte: dispõe sobre a obrigatoriedade da presença do mediador de atendimento educacional especializado nas salas de aula das escolas públicas e privadas dos ensinos fundamental e médio do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. A outra emenda, uma emenda modificativa, modifica-se o artigo 1º e acrescenta-se os parágrafos 1º, 2º e 3º ao projeto de lei nº 2687/2017, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Nos casos previstos na Lei Federal nº 13.146/2015, as salas de aula de ensino fundamental e médio deverão ter a presença de um mediador de atendimento educacional especializado para até 3 alunos com deficiência, está na lei federal. Parágrafo 1º. Considera-se pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de longo prazo, de natureza física, né, mental, etc., que eu já falei. Parágrafo 2. Avaliação da deficiência, quando necessária, será biopsicossocial, realizada por equipe multiprofissional e interdisciplinar, e considerará: 1. Os impedimentos nas funções e nas estruturas do corpo. 2. Os fatores socioambientais, psicológicos e pessoais. 3. A limitação no desempenho de atividades. E 4. A restrição de participação. Parágrafo 3º. O atendimento à demanda de matrículas nas salas de aula do ensino público fundamental e médio não será prejudicado em decorrência da matrícula de alunos com deficiência. Emenda supressiva, suprima-se o artigo número 1º do projeto, e a emenda modificativa, modifica-se o artigo 2º do projeto, que passa a vigorar. Artigo 2º. Nos casos de alunos com transtorno de espectro autista, TEA, conforme previsto na Lei Federal nº 12.764/2012, as salas de aula de ensino fundamental e médio das escolas públicas e privadas deverão ter a presença de um mediador de atendimento educacional especializado para cada aluno com deficiência. Está lá na Lei Federal. E... Alô? Está me ouvindo, presidente? Presidente? Sim, alô, deputado Samuel. É que está congelando aqui, vou continuar. Já falta pouco. Para concluir, por favor. Pois, estou concluindo. Aqui está o seguinte, a última alteração, emenda modificativa, é artigo 6, esta lei, modifica-se o artigo 6º, esta lei entra em vigor no ano subsequente à sua publicação. Por quê? Os alunos já devem estar estudando. Vai fazer uma modificação dessa para seguir a lei federal? Esse ano não dá. Então, não pode a lei ser cumprida na hora que assina a lei. Então, esta lei entra em vigor no ano subsequente de sua publicação. Com todo carinho, com toda abertura, vocês vejam aí o que vocês querem. Essa é a minha sugestão para que esse projeto, em vez de autorizativo, seja um projeto firme, um projeto que se torne lei, seguindo o que já existe de lei na esfera federal. Muito obrigado, presidente e demais colegas. Ok, Samuel. Para discutir, deputado Flávio Serafim, e em seguida, deputado Valdeir Carneiro. Senhor presidente, deputadas, deputados, especialmente deputado Márcio Pacheco, autor desse importante projeto. Quero
começar parabenizando o deputado Samuel Malafaia. O deputado Samuel Malafaia joga a luz sobre um debate que é fundamental. Existe hoje uma legislação federal que garante o direito à educação inclusiva, e essa legislação não tem sido praticada no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. E isso é grave e vai se tornando cada vez mais grave ao longo do tempo. Por quê? Porque até décadas atrás, as pessoas com deficiência ou não cursavam escola, não tinham direito à educação respeitado, ou quando cursavam, cursavam de forma segregada, cursando escolas especializadas. A gente tem, nas últimas décadas, avançado sobre a necessidade de inclusão. Existem pessoas com deficiência na sociedade, essas pessoas têm direito ao trabalho, têm direito à cidade, têm direito à cidadania, à vida digna, e a gente tem que adequar a nossa sociedade para que essas pessoas possam estar incluídas. Os prédios públicos têm que estar adaptados, as políticas públicas têm que estar adaptadas, as empresas, os diferentes espaços da sociedade têm que estar adaptados, não só fisicamente, mas também na sua dinâmica de funcionamento, na sua organização, para que as pessoas com deficiência estejam incluídas. Algumas redes municipais começaram a estruturar projetos de educação inclusiva. Ainda é um processo muito, muito frágil, mas isso existe. Redes municipais que têm professores de apoio especializado, redes municipais que têm uma modulação diferenciada de tamanho da turma, de acordo com o número das pessoas com deficiência que participam dessas turmas. Então, as pessoas com deficiência, especialmente as crianças e adolescentes, têm cada vez mais frequentado as escolas regulares, que estão cada vez mais inclusivas, não obstante os tremendos desafios que continuam. Por exemplo, aqui na capital, boa parte do trabalho do profissional de educação especializada é feito por estagiários. Boa parte estagiários do próprio Estado, estudantes do ISERJ, por exemplo, que fazem esse trabalho. Em Niterói, que é uma rede que estruturou um pouco mais, a gente teve um colapso há pouco tempo. Faltou professor, faltou profissional, e a gente vem fazendo uma cobrança para que reestruture. Isso são redes que têm algo que vem acontecendo, que com todas essas debilidades tem garantido a inclusão da pessoa com deficiência. Tem outras que estão mais atrasadas. Mas, concretamente, o que tem acontecido? As pessoas com deficiência têm conseguido cursar cada vez mais o ensino médio regular. Só que quando elas chegam no ensino, o ensino fundamental regular, inclusivo. Só que quando elas chegam no ensino médio, o que acontece? Não tem nada. Não tem nada. A rede estadual só oferece, de forma muito precária, libras, através de contratos que vivem sendo interrompidos, e um profissional de apoio que não é de apoio pedagógico. É para aquelas pessoas que têm deficiências motoras graves, que precisam de auxílio para ir ao banheiro, etc., tem esse profissional. Mas não tem um profissional da educação especializado para fazer a mediação e contribuir para que esses alunos consigam ter o desenvolvimento pedagógico necessário. A gente já debateu isso algumas vezes na Comissão de Educação. Eu e o deputado Valdeque Carneiro demos entrada no projeto 1406/2019, que autoriza o governo do Estado a criar cargos para garantir essa estrutura de atendimento à pessoa com deficiência, o profissional de educação especializado que vai estar em turma fazendo essa mediação entre o aluno com deficiência para que ele possa ter o seu desenvolvimento pleno garantido, para colocar na lei também a possibilidade de fazer concurso para esse profissional de educação especializado, para o profissional de apoio e para o intérprete de Libras, que também precisa ser enfrentado como um profissional da educação pelo papel que ele cumpre no processo de ensino-aprendizagem desses estudantes. E é preciso que tenha concurso. Esse modelo dos contratos com empresas privadas tem levado à descontinuidade. E a descontinuidade, nesses casos, significa exclusão. Então, assim, entrando no debate do deputado Márcio Pacheco, o projeto trata de uma questão real. Turmas não podem ter 40 alunos, ainda mais quando essas turmas têm pessoas com deficiência que têm uma necessidade educacional diferenciada, mas isso é pouco. Então, deputado Samuel, eu fiz uma emenda pela Comissão de Educação, já está, inclusive, tramitando essa emenda, para que as turmas que tenham
pessoas com deficiência tenham profissionais de educação especializados para fazer essa mediação. Acho que as suas emendas vão contribuir muito para esse debate. E eu quero fazer uma provocação ao deputado Márcio Pacheco, que é alguém que, desde que eu cheguei nessa casa aqui, tem um compromisso e uma agenda voltada para a luta da pessoa com deficiência. Deputado, Vossa Excelência é líder do governo. Essa é uma pauta que Vossa Excelência tem um compromisso. Desde que eu cheguei nessa casa, eu vejo Vossa Excelência tratar essa pauta, mesmo que muitas vezes a gente tenha diferenças de qual é a agenda, Vossa Excelência tem sempre defendido a agenda que Vossa Excelência acredita, com centralidade sobre a pessoa com deficiência. Vamos pegar isso que o deputado Samuel Malafaia falou. Vamos pegar esse ponto que eu já tentei colocar no projeto através das emendas que eu apresentei pela Comissão de Educação, né, desse projeto de lei que eu e o deputado Valdec Carneiro apresentamos também já como uma contribuição a esse debate, e vamos deixar um legado, vamos deixar um marco legal sólido para a gente passar a ter no Estado do Rio de Janeiro educação inclusiva. Eu acho que é possível, deputado, e é possível, dentre outras razões, porque apesar de todas as dificuldades que o Rio de Janeiro enfrenta, porque Vossa Excelência é o líder do governo. E se Vossa Excelência tem compromisso com essa agenda nesse momento, tem condições de nos ajudar a garantir um marco legal mais sólido. Então, quero dizer que o meu parecer na Comissão de Educação foi favorável, com emendas a esse projeto. As emendas que eu apresentei foram justamente no sentido de complementar. É muito importante uma sala com uma pessoa com deficiência não ter 40 alunos. Aliás, mesmo quando não tem uma pessoa com deficiência, é importante que a sala não seja tão cheia. Mas quando tem, é importante que essa modulação seja reduzida. Mas é tão importante quanto, ou talvez mais, que essa pessoa com deficiência tenha o atendimento especializado. Seja o intérprete de Libras, seja o profissional para trabalhar com quem tem diferentes necessidades especiais no processo de ensino-aprendizagem. Então, fica essa provocação para esse parlamento, não só para o autor do projeto, que dá o pontapé inicial de uma contribuição importante. Vamos estabelecer um marco legal, sólido, para garantir educação inclusiva no ensino médio do Estado do Rio de Janeiro. Vamos romper com o abismo que hoje marca a educação para as pessoas com deficiência, para as pessoas com necessidades especiais de ensino e aprendizagem no Estado do Rio de Janeiro. Acho que esse projeto, deputado Márcio Pacheco, é um bom pontapé inicial para esse debate, para a gente, enquanto parlamento, assumir essa tarefa e garantir um marco mais sólido. Deputado Valdec Carneiro para discutir, em seguida vamos à pauta. Anunciando já que o presente projeto recebeu 12 emendas até o presente momento. Senhor presidente, deputado André Siciliano, senhoras deputadas, senhores deputados, deputado Márcio Pacheco, autor do projeto que estamos agora discutindo, e também os deputados Samuel Malafaia e Flávio Serafim, especificamente, que me antecederam no debate sobre esse importante projeto. Estamos discutindo o projeto 2687 de 2017, do deputado Márcio Pacheco, que autoriza o Poder Executivo a limitar o número de alunos em sala de aula do ensino fundamental e médio, quando nessas salas houver alunos matriculados com deficiência, com necessidade educacional especial. O debate que está sendo feito aqui da tribuna já segue um bom curso, que eu quero recuperar. Mas eu quero lembrar, inicialmente, que os alunos com deficiência, as crianças com deficiência, Renata, em tempos ainda muito recentes no Brasil, eram objetivamente excluídos do processo de escolarização. Aliás, muitas famílias, de alguma forma, escondiam essas crianças. Essas crianças eram vistas como incapazes completos, portanto, impossibilitados de frequentar o processo de socialização escolar, e, com isso, ficavam objetivamente excluídos da agenda de desenvolvimento, de crescimento, enfim, e tudo mais. É muito recente no Brasil, deputado Jari, é muito recente. Aliás, no tempo, Flávio, é só em 1994
que o Brasil assume um compromisso enquanto Estado ao subscrever um documento que é, na verdade, o ponto de inflexão no mundo do debate sobre a inclusão da pessoa com deficiência no ambiente escolar, que é a Carta de Salamanca, de 94, que organiza, a partir daí, a formulação de políticas públicas dos países que assumem esse compromisso com a inclusão do aluno com deficiência em classes regulares da escola. Desde a Carta de Salamanca, o Brasil tem, de modo geral, na esfera nacional, duas importantes legislações. Tem a própria LDB, de 1996, e tem mais recentemente, em 2015, a chamada Lei Brasileira de Inclusão. Ambas dão régua e compasso ao processo de inclusão do aluno com deficiência no ambiente escolar. E aí é preciso entender que a inclusão do aluno com deficiência na escola dita convencional, não é apenas uma matrícula, não é apenas a sua inscrição na escola. Todo o ambiente da escola precisa se preparar e se reorganizar do ponto de vista espacial, a chamada acessibilidade física ou arquitetônica, do ponto de vista da formação continuada dos profissionais da educação que atuam naquelas escolas que passam a acolher regularmente alunos com deficiência, a questão relacionada às salas de recursos chamadas de multifuncionais, que esses alunos incluídos, muitas vezes, dependendo da modalidade da deficiência que apresentam, têm que frequentar a sala, Flávio, mas tem que ter momentos também de atividade pedagógica própria, de acordo com a necessidade especial que manifestam. A presença de profissionais especializados, Samuel trouxe para esse debate esse ponto, que é objeto desse projeto de lei, deputado André Ciliano. Eu queria pedir a Vossa Excelência, aqui da tribuna, André, que pudesse programar, quem sabe para a semana que vem, o projeto de lei 1406, de 2019, que é o projeto que aprofunda o debate sobre os profissionais de apoio à inclusão na escola. E eu quero definir pelo menos três deles. Primeiro, aquele profissional que a gente pode chamar aqui, e que é muito importante, como um agente de apoio à inclusão. Esse profissional não tem formação pedagógica, esse profissional não é professor, esse profissional não tem formação em pedagogia, mas ele atua no apoio, sobretudo relativo aos cuidados especiais. Tem alunos com deficiência que têm, por exemplo, severas limitações locomotoras. Não tem controle da micção e da evacuação, por exemplo. Então, tem certas situações que não têm a ver com o desenvolvimento cognitivo, com o desenvolvimento intelectual da pessoa com deficiência, que precisam de cuidados específicos que não são do campo da pedagogia. A partir daí, tem dois outros profissionais, aí sim, muito diretamente ligados ao processo de ensinar e de aprender. Por um lado, no caso do aluno surdo, a presença de profissionais intérpretes de Libras nas salas inclusivas, que fazem a chamada mediação sociolinguística entre o professor, que não é proficiente em Libras, que dá aula em língua portuguesa, e ele faz a interpretação para o aluno surdo na sua língua materna, que é a língua brasileira de sinais, que é uma língua oficial no Brasil, diga-se de passagem, e o professor de apoio educacional especializado, este sim, que faz o acompanhamento pedagógico, acompanha o desenvolvimento intelectual do aluno, especificamente, além da presença do professor que toma conta da turma como um todo. E aí, é preciso destacar o seguinte, tudo isso pode variar, deputado Márcio Pacheco, tudo isso pode variar segundo a modalidade e a severidade com que a deficiência se manifesta. Que grande parte dos alunos com deficiência podem estar em sala de aula incluídos sem nenhum tratamento pedagógico específico, porque tem um desenvolvimento intelectual pleno, outros não. Então é preciso também discernir sobre qual é a deficiência, qual é o rigor, qual é a severidade, como eu disse, com que essa deficiência se apresenta. E aí é muito importante que o Rio de Janeiro leve em conta uma outra legislação, e aí isso até me faz pensar no debate que temos feito aqui sobre o nosso projeto a respeito da reforma do ensino médio. Deputado Márcio Pacheco, queria pedir a Vossa Excelência 30 segundos de atenção, deputado Márcio, porque no debate sobre a reforma do ensino médio, um dos argumentos que o governo tem adotado é que precisa cumprir a legislação federal. Bom, no caso do calendário, não tem uma lei, tem uma portaria indicativa do MEC. Entretanto, existe, André, um Plano Nacional de Educação, que é uma lei federal em vigor
desde 2014, que tem sobre o aluno com deficiência uma área específica, que é a meta 4 do plano, que estabeleceu que os estados tinham um ano, desde 2014, para fazer a adaptação dos seus planos estaduais de educação à lei federal. Isso nunca aconteceu no Rio de Janeiro. Aliás, o Plano Nacional de Educação, que tem vigência de 10 anos, vai expirar em 2024, e o Rio de Janeiro nunca cumpriu a lei federal para adaptar o seu plano estadual de educação ao plano federal. Então, assim, são dois pesos e duas medidas. Quando precisa usar o argumento de que tem que seguir a diretriz federal, isso vira um argumento de força. Mas quando precisa seguir a legislação federal para garantir, por exemplo, a inclusão dos alunos com deficiência, como prevê o Plano Nacional de Educação, isso não é feito. Portanto, quero aqui aproveitar para fazer esse debate, pedir ao deputado André Ciliano que paute o projeto que eu já citei aqui, o projeto de lei 1406/2019, e cumprimentar o autor do projeto, que faz uma provocação importante, porque a modulação da turma é uma variável fundamental. Sem aluno com deficiência na turma, já é preciso pensar no processo pedagógico, que com 40, 45 alunos é muito ineficaz. E com o aluno com deficiência presente na turma, aí sim, essa modulação tem que ser menor, porque a dinâmica de todo grupo, a dinâmica de interação pedagógica de todo grupo, passa a ser de alguma forma afetada pela presença de um aluno, de dois alunos, que tem uma necessidade educacional especial, e aí sim é preciso cuidar dessa modulação para que ela seja favorável à inclusão. Senão, deputada Tia Ju, a inclusão vira um discurso. Se as condições não estiverem dadas, professores formados, professor de apoio especializado, acessibilidade física, sala de recursos multifuncionais, a gente fica debatendo a inclusão, mas a inclusão não deixa de ser, não passa de uma utopia, não passa de ser assim, uma retórica, não tem materialidade na vida cotidiana das escolas. É o debate que eu queria fazer, e lembrando aqui que nós já temos legislação que dá suporte no Brasil a esse dispositivo, e o Rio de Janeiro precisa cumpri-la. É o caso do cumprimento do Plano Nacional de Educação, que o nosso Estado é o único da federação que virou as costas e até hoje não fez a revisão do Plano Estadual de Educação que precisa fazer. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, o presidente de proposta recebeu 12 emendas e retorna às comissões. Anuncio em discussão única para a resolução 522 de 21, de autoria do deputado Max Lemos, concede o título de benemérito do Estado do Rio de Janeiro pós-mortem a Eliane Souza da Cunha, Eliane Leôncio, falecida da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneça como estão, aprovado, vai à promulgação com voto pela abstenção do novo. Presidente, se o senhor me permitir, rapidamente, eu quero fazer aqui uma declaração de voto, quero elogiar a iniciativa, né, do nosso deputado, que foi aqui prefeito de Queimados, para dizer a importância exatamente da nossa querida que está sendo homenageada hoje. Ela foi, durante muito tempo, a representação viva na defesa das mulheres de Queimados, foi secretária municipal, foi uma integrante de todo o movimento da Baixada Fluminense. Então, que bom que a nossa querida está sendo hoje homenageada. Obrigada, presidente. Ok. Projeto de resolução 569, de 21, de autoria do deputado Márcio Canella. Concede medalha Tiradentes e seu respectivo diploma ao senhor Lélio Lourenço Delanes, parecido da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação. Projeto de resolução 812 de 21, de autoria da deputada Renata Souza, que concede o diploma Abdias Nascimento ao cantor, compositor e produtor Marquinhos de Oswaldo Cruz, parecido da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Sérgio Fernandes. Em discussão, havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação com voto pela abstenção do novo. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, redação do vencido assim emendado. Projeto de lei 783-A, de 19, de autoria do deputado Marcelo Dino, que autoriza o Poder Executivo a instituir o Sistema Estadual de Emergência de Acidentes Ambientais e Eminências a Desastres que envolvam o ambiente, na forma que menciona. Pendendo de parecer da Comissão de Constituição e Justiça, Defesa do Meio Ambiente, Saneamento Ambiental, Defesa Civil, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira
e controle às emendas de plenário, para emitir parecer sobre as emendas do deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, enquanto deu essa pausa aí, vou trazer aqui uma questão de ordem que eu acho de suma importância, aproveitando. Hoje está sendo julgado no STJ o rol taxativo da ANS, né, que todos estão acompanhando aí, a obrigatoriedade ou não dos planos de saúde aceitarem outros tratamentos prescritos pelos médicos. O que isso tem a ver, deputada Ferreira Regiane, aí, que é da área da saúde, e todos os outros, que esses serviços, se não entrarem no rol, aquele tratamento indicado pelo médico, não serão aceitos pelos planos de saúde. Isso implica muito, e já vem acontecendo em alguns casos, nos tratamentos das pessoas com deficiência, e especialmente das crianças, enfermeira Regiane, que têm o transtorno de aspecto autista. Se isso for aprovado, vai ser algo destrutivo, porque a pessoa com autismo, ela precisa de um tratamento continuado e ele é específico para cada indivíduo. Ele não pode ser taxativo para todos os indivíduos de igual modo. Então, nós já fizemos hoje um vídeo pedindo ao ministro que vai avaliar a matéria que, pelo amor de Deus, não vote contra essas crianças, não vote contra essas mães, não vote contra essas pessoas que necessitam do tratamento, que paga com muita dificuldade o plano de saúde e que não terão a oportunidade de dar continuidade ao tratamento se o plano de saúde não acatar. Então, eu pediria até a Vossa Excelência que depois... Está sendo votada ainda, eu não estou acompanhando agora que estou aqui em plenário, mas que a gente possa ver de que forma vai ficar essa situação, porque é muito complicado taxar os planos de saúde, taxar o que vai acatar e o que não vai acatar do tratamento das pessoas que necessitam tanto de tratamento continuado, como é o caso das pessoas com autismo. Muito obrigada, presidente. Ok. Deputado Luiz Paulo, para emitir parecer sobre o projeto de lei 783A de 19, de autoria do deputado Marcelo Dino. Senhor presidente, pediu-me o deputado Márcio Pacheco, líder do governo Cláudio Castro, que eu sou oposição, senhor presidente, estou esclarecendo a Vossa Excelência. Não me parece, Vossa Excelência está emitindo parecer pela Comissão de Constituição e Justiça ou como líder do governo. Eu estou aqui lendo o parecer do líder do governo. Ah, o projeto de lei... Então, parecer do líder do governo. Vossa Excelência está emitindo parecer do líder do governo. Não, senhor presidente, eu já expliquei ao senhor. Quem sabe no futuro, o senhor não manda publicar no Diário Oficial da Alerj com a acordo dos senhores parlamentares, o meu nome para a presidência da CCJ. Eu garanto que o governador ficará feliz, senhor presidente. Garanto a você. Mas o parecer ao projeto de lei 783A de 19, de autoria do deputado Marcelo Dino. Projeto autorizativo. Autoriza o Poder Executivo a instituir o sistema estadual para emergência de acidentes ambientais e iminências a desastres que envolvam o ambiente, na forma que menciona. O parecer da CCJ foi favorável à emenda 1, favorável com subemenda à emenda 2, concluindo por substitutivo, passando a ter o artigo 2º a seguinte redação: entende-se por CEAID a cooperação dos órgãos da administração pública, como INEA, DRM e Secretarias Municipais de Meio Ambiente, por intermédio da conexão de informações, objetivando de forma rápida e eficiente prevenir ou mitigar os impactos decorrentes das emergências ambientais e de outras tragédias e calamidades. Assim posto, senhor presidente, é esse o parecer. Concluindo por substitutivo, está em segunda? Ou está em primeira? Está em segunda discussão, redação do vencido, assim emendado. Então,
Forma final de redação, senhor presidente. Solicitando a Vossa Excelência. Que a presidência defere. Em defesa do meio ambiente, deputado Carlos Mink. Presidente democrático André Siciliano, eu acompanho o parecer do presidente da CCJ e líder do governo, deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha. Pela Comissão de Defesa Civil, deputado... Perdão, pela Comissão de... Deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Subtenente Bernardo. Deputado Subtenente Bernardo. Deputado Subtenente Bernardo. Deputada Tia Ju. Senhor presidente, acompanho o parecer da CCJ. Pela Comissão de Saneamento Ambiental, deputada Lucinha. Lucinha. Deputado Valdeir Carneiro. Favorável nos termos do parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado dublê de líder do governo. No lugar do Márcio, Luiz Paulo. Senhor presidente, Vossa Excelência seguramente se enganou. Se os deputados Valdec, Marta Rocha e outros, Renata Souza, me autorizassem, eu diria que Vossa Excelência se enganou. Poderia dizer líder da oposição, líder do governo, jamais. Eu, para não ideologizar, continuo adepto nessa questão, adepto de Pancho Villa. Se há governo, eu sou contra. No projeto, meu voto pela Comissão de Orçamento é favorável, consoante o parecer do substitutivo da CCJ. Aí está certo. Devidamente assinado. Pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ com forma final de redação. Se os que aprovam o parecer como estão aprovado, vai a autógrafo. Nada mais, nada além. Nada além. Deputado Luiz, nada além de uma ilusão. Veja bem. Veja bem. Orlando Silva. Orlando Silva. É isso, Luiz. É isso, Luiz. Porque eu tenho que pegar um gancho aqui por conta do meu playlist. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui para dar no final de semana. Né? No final de semana. Não é isso, Luiz? É isso, Luiz. Hein, Eliomar? Hein, Eliomar? Nada além. Nada além. Essa já foi, não vale. Estou desanimado. Vai, vai. Estamos dizendo aqui que essa não vale. Estamos dizendo aqui que essa não vale. Canta outra, presidente. Essa aí não deu ibope, não. Canta outra aí. É isso aí. Presidente, vou fazer uma declaração de voto. O vento sopra e me balança pra lá e pra cá. Não é isso, Samuel? Mas eu não caio, não. E nem saio do lugar. Não é isso? É isso? Claro. A Mônica. A Mônica já cantou ali. Senhor presidente. Senhor presidente. Sim, deputada Renata. Posso fazer, o senhor me permite fazer uma declaração de voto, já que o senhor está cantando? Quem canta os mares espanta. Senhor presidente, muito rapidamente fazer aqui um agradecimento à Assembleia Legislativa por ter votado favorável ao diploma Abdias do Nascimento ao cantor, compositor e produtor Marquinhos de Oswaldo Cruz. É importante dizer, senhor presidente, que o Marquinhos, quem frequenta os sambas na cidade do Rio de Janeiro, conhece de longe
pelo seu sorriso largo, pela sua responsabilidade também de produzir a cultura aqui no estado do Rio de Janeiro, em especial, senhor presidente. O Marquinhos de Oswaldo Cruz é também a figura que organizou o Pagode do Trem, que é um encontro iniciado na década de 30 por Paulo da Portela, quando os sambistas, após um dia cansativo de trabalho, voltavam para Oswaldo Cruz no trem das 18h05. Num desses vagões, 18h04? 18? Eu acho que são 18h05. 18h04 ou 18h05? Vamos lá. Cadê a Lucinha para o trem? É o trem do samba, nosso amigo, nosso irmão Marquinhos de Oswaldo Cruz. Exatamente. E que hoje é reconhecido como o trem do samba. E o dia 2 de dezembro, Dia Nacional do Samba. Então, nada melhor que homenagear uma figura tão importante para o samba carioca aqui nessa cidade, às vésperas de um carnaval que, infelizmente, não vai acontecer diante da situação que a gente está tendo. E, claro, né, Marquinhos de Oswaldo Cruz sempre trouxe o debate da democratização também do acesso a essa festa que é tão popular, tão a cara do Rio de Janeiro. Então, senhor presidente, agradeço demais a todos os deputados e deputadas e, claro, também ofereço a coautoria. Já vi que o nosso presidente André Siciliano quer ser coautor dessa comenda tão importante e que reconhece Marquinhos de Oswaldo Cruz com a sua pujança no samba carioca. Então, está concedido a coautoria. Muito obrigada, presidente. Presidente. Deputado Samuel, antes, porém. Sim, Samuel. No carnaval, nós vamos trabalhar segunda-feira? Não, é ponto facultativo, mas teremos sessão normal quarta-feira e quinta da próxima semana. Tá legal. E vamos compensar depois em abril esse meio-dia de quarta. Senhor presidente, tá, o senhor me escuta, tá, senhor bom. Presidente? Deputado Marcelo. Senhor presidente, quero oferecer com a autoria desse projeto de suma importância, principalmente num momento tão difícil onde nós vimos aí essa catástrofe que aconteceu. Está me ouvindo, senhor presidente? Sim. Sim. Com a autoria desse projeto tão importante, hoje, conforme eu estive em Petrópolis, vi realmente, vivenciei, como o senhor também, o que a população passou, está passando. E nada melhor do que a prevenção, do que realmente ter que entrar com medidas de momento. Então, eu quero dizer para o senhor que estou abrindo a coautoria para todos os deputados e agradecer a todos aí. Ok. Deputado okay. Marcelo Dino oferecendo coautoria. Quem deseja coautoria? Carlos Mink, Ceciliano. Eu assino, deputado, por favor. Valdec. Samuel, enfermeira, não, esse aqui. Luiz Paulo, tia, Marta Rocha, Renata Souza, Jari, Flávio Serafine, Célia, Rodrigo Amorim, Mônica, Val do Ceasa. Boa, presidente. Wellington José. Doutor Deodalto, presidente. Deodalto. Bebeto. Presidente, já que a deputada Renata ofereceu, eu queria assinar também o projeto de homenagem ao Marquinhos de Oswaldo Cruz. 18 horas e 4 minutos. Viu? Ah, salve, salve. É isso aí. Eu sou um frequentador daquele então, trem. Então, corrigindo aí, o trem que saía às 18 horas e 4 minutos da Central do Brasil. Não é isso, senhor presidente? 18 horas e 4 minutos. Exatamente. Então, está concedida aí a coautoria. Deputado Valdec. Obrigado. E Siciliano. Marquinhos de Oswaldo Cruz, então vamos lá, espera aí. Agora, não vai embolar aqui a área. Ceciliano.
Valdec. Senhor presidente, deixando muito evidente que essa coautoria, o povo que gosta de samba, bom sujeito sempre é. O Jari. Presidente, deixa eu fazer uma explicação aqui para a Renata Souza. Renatinha, olha, eu quero quando eu homenageei a Flávia no meu bloco na rua. O Marquinho veio cantar aqui, fez uma música para Flávia Oliveira, viu, Renatinha? Ô, Bink, você vai querer com a autoria? Já pedi. Do Marquinhos? Do Marquinhos, claro. Então vamos lá. Mônica. Homenageando a funkeira Renata Souza. Como diz o Sérgio Sampaio, eu quero botar meu bloco na rua. Nada mais havendo a tratar na primeira e última sessão extraordinária, mesmo está encerrada. Passa-se ao expediente final. Deputada Tia Ju. Mas comigo não resolve. Primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Deputado Luiz Paulo. Já estou aqui, senhor presidente. Senhor presidente, um minutinho que eu esqueci um documento ali. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhor intérprete da linguagem de Libras, minhas senhoras e meus senhores, pedindo o expediente final para fazer uso da palavra, para conversar um pouquinho sobre o projeto de lei 4.915 de 2021, que foi a pauta de hoje, com veto total do governador Cláudio Castro. Esse projeto de lei trata de alterar
a Lei 8269, de 27 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a autodeclaração do proprietário de veículos automotores de conformidade quanto à segurança veicular e ambiental e da outras providências. E no artigo 1º, estamos alterando a redação do parágrafo 1º do artigo 2º da Lei 8269 de 2018, que passa a vigorar com a seguinte redação. Parágrafo 1º. O licenciamento anual compreende exclusivamente o recolhimento da taxa de licenciamento anual. Qual era a redação original da Lei 8269 de 18? O licenciamento anual compreende, além da taxa de recolhimento, da taxa de licenciamento, a taxa de emissão do CRLV. E por que estamos excluindo a taxa de emissão do CRLV? Porque com a autodeclaração dos motoristas, dos proprietários de veículos, não é feita mais a inspeção veicular. Se não é mais feita a inspeção veicular, não há mais necessidade de haver pagamento. E isso custava R$ 69,23. O cidadão, para tirar a licença anual do seu veículo, ele paga R$ 224,00. R$ 69,00 da taxa de emissão do CRLV e a diferença pelo licenciamento anual. O conceito de taxa, em qualquer compêndio jurídico, diz que o Estado pode cobrar taxa havendo a contraprestação de serviço. Se não tem mais o serviço de inspeção veicular e ambiental, não há por que o proprietário de veículo pagar. Então, o que foi feito nessa casa hoje foi derrubar o veto do governador e este PL 4915 de 21 se transformará em lei. Espero que o governador cumpra o que determinou o Poder Legislativo do Estado do Rio de Janeiro quando derrubou o veto. Espero que o DETRAN, que é especializado em espoliar o bolso do cidadão, também cumpra a decisão legal do Poder Legislativo do Estado do Rio de Janeiro. Montesquieu, que o deputado Waldeck Carneiro conhece bem, porque estudou na França, foi ele, por volta da segunda metade de 1700, que criou essa trilogia sagrada que a República, no sistema de pesos e contrapesos, teria três poderes: executivo, legislativo e judiciário. E a derrubada do veto está se dando por decisão do Poder Legislativo, em proteção ao direito do consumidor de pagar somente no DETRAN o licenciamento anual.
isto é, exclusivamente, o recolhimento da taxa de licenciamento anual. E não mais ter que pagar pela taxa de emissão do CRLV, que é o Certificado de Registro e Licenciamento do Veículo. Dito isso, reafirmo que demos um passo vigoroso para fazer aquilo que chamamos de justiça tributária, porque taxa é tributo. E volto a dizer, o cidadão não pode pagar por um serviço, por uma taxa, de um serviço que não lhe é prestado. Tive como coautor nesse projeto também o subtenente Bernardo, que tem também, junto com a deputada Lucinha, feito uma luta também bem ostensiva em defesa do consumidor, principalmente nessa área do transporte, dos direitos dos motoristas de veículos automotores, de motociclistas, etc., que é uma categoria hoje que precisa muito trabalhar e sofre sempre na mão daqueles que deveriam fazer justiça e muitas vezes exacerbam de suas funções. Então, queria agradecer também no dia de hoje o Parlamento Fluminense, que na sua totalidade dos presentes acompanhou o acordo feito no Colégio de Líderes, presidido pelo deputado André Ceciliano, e votar aqui em plenário pela derrubada do veto. Foi uma vitória do Parlamento Fluminense. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, nobre deputado. Próximo orador inscrito é a nobre deputada Alana Passos, não se encontrando presente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Valdeque Carneiro. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Deputada Tia Ju, a querida colega, presidindo aqui o expediente final, ao lado de uma outra querida também, parceira e companheira, deputada enfermeira Rejane, deputados, deputadas ainda presentes em plenário, deputados e deputadas ainda presentes também no ambiente virtual, no plenário virtual, cidadãos e cidadãs que nos assistem pela TV Alerj, que nos seguem pelas redes sociais, imprensa e colegas de trabalho aqui da Assembleia Legislativa. Deputada Tia Ju, eu queria insistir na discussão que retomamos ontem no Colégio de Líderes sobre dois temas, dois projetos que envolvem o cotidiano das escolas estaduais do Rio de Janeiro. Por um lado, o projeto de lei que trata da reforma do ensino médio aqui no nosso estado, da sua implementação, e por outro lado, o projeto de lei que garante o reconhecimento da carga horária exercida por profissionais da educação dessas escolas quando estão investidos em funções de direção dessas unidades escolares. Ambos os projetos nós enfrentaremos amanhã, em plenário, na pauta de vetos. Eu quero me referir a eles pensando
em dois argumentos principais que o governo vem adotando, no caso, primeiro aqui, do projeto sobre a reforma do ensino médio. O governo vem insistindo que é preciso seguir as normativas federais. O que me chama a atenção, deputada enfermeira Rejane, que esta preocupação do governo em seguir estritamente as normativas federais, ela é seletiva. É quando o governo vê isso como algo que lhe interessa. Porque, por exemplo, durante a sessão plenária, ao debater o projeto do Márcio Pacheco sobre a modulação das turmas que têm alunos com deficiência incluídos, eu lembrei que o Estado do Rio de Janeiro é o único Estado da Federação Brasileira que até hoje não respeita a Lei Federal 13.005 de 2014, que é a lei que instituiu o Plano Nacional de Educação e que determinou aos estados, aos municípios e ao Distrito Federal que no prazo de um ano da entrada em vigor dessa lei, que foi junho de 2014, esses entes federados subnacionais adaptassem, ajustassem os seus respectivos planos de educação ao Plano Nacional. Ora, 8 anos depois, e o Plano Nacional tem vigência de 10 anos, 8 anos depois, o Rio de Janeiro não fez o seu dever de casa. E o governador Cláudio Castro, em nenhum momento, deputado Tia Ju, se lembrou de cumprir, olha aí, a normativa federal. Nesse caso, Rejane, não vale. Nesse caso, pode descumprir olimpicamente uma lei federal que fixa um Plano Nacional de Educação para todo o Brasil. Agora, o MEC baixa uma portaria, Rejane, uma portaria recomendando um calendário. E isso vira para o governo estadual uma normativa intransponível. Mas que estranho, uma lei federal, que hoje, depois da LDB, é a principal lei da área de educação em todo o Brasil, o Estado não cumpre. E não está se importando em não cumprir. E não lembra de cumprir. Agora, uma portaria ministerial, quem foi que disse que uma portaria ministerial, Luiz Paulo, tem mais peso que uma lei estadual em vigor? Agora, a portaria, o governo quer cumprir. O que está acontecendo é que o governo não quer reconhecer a verdadeira, aí sim, se aplica a expressão, a balbúrdia que ele está provocando no funcionamento cotidiano das escolas estaduais com a implementação às carreiras de maneira improvisada, sem discussão prévia com ninguém, de um novo currículo nas escolas estaduais. Eu quero aqui lembrar que de 2017, quando a Lei Federal da Reforma do Ensino Médio entrou em vigor, até 2021, nesse intervalo de tempo de 4 anos, a Secretaria de Estado de Educação, Tia Ju, teve 4 secretários, 4. Wagner Victor, Pedro Fernandes, Conte Bittencourt e Alexandre Valle. A média é de 1 por ano no Rio de Janeiro. É de alta rotatividade a SEDUC, Rejane. É órgão de alta rotatividade. Isso transforma o órgão numa espécie de biruta de aeroporto, que vai para lá e para cá, dependendo do secretário ou da secretária de plantão, que aí chega com uma nova equipe, com novas prioridades, com um novo estilo, com novas metas, e aí segue. Então, nessa verdadeira administração zigue-zague, depois de 2 anos, com as escolas praticamente fechadas durante os 2 anos letivos, grande parte dos alunos das nossas escolas estaduais
ficaram impossibilitados ou tiveram muita dificuldade de dar sequência à sua escolarização pelos meios remotos, nós sabemos disso. A Comissão de Educação fez um relatório robusto, demonstrando, a partir de uma amostra de mais de 100 escolas visitadas, mostrando ainda as fragilidades na implementação dos protocolos de sanitização, de higienização, de ventilação nas escolas estaduais. E nesse cenário, o governo quer implementar uma mudança no currículo e ainda por cima, sem conversar com ninguém. Os profissionais de educação descobrem que tem um novo currículo, descobrem, recebem esse novo currículo agora em janeiro e recebem um novo currículo com novas disciplinas, sem o conteúdo dessas disciplinas. E as pessoas se perguntam, mas o que é que eu vou fazer com elas? É para fazer o quê? Aí agora em fevereiro, semana passada, retrasada, algumas escolas começaram a receber o conteúdo dessa... Gente, nós estamos falando de uma escola, estamos falando da formação dos nossos jovens. É disso que se trata. Isso tem um impacto geracional para esses jovens, para suas famílias e para o conjunto da sociedade. E, ao mesmo tempo, a situação dos profissionais da educação. Como é que vai ser, Rejane? Esses professores cujas disciplinas têm sua carga horária reduzida a um terço, à metade, a 75%. E aquela nossa luta da legislatura passada, a Tia Ju participou, a Rejane participou, eu e Flávio também e outros, para garantir que os professores ficassem com a sua matrícula numa única escola. Nós já tínhamos avançado muito nisso. Agora, como é que vai ser? Tem gente começando a ser provocada aí, Rejane, ah, você tem que completar agora uma hora numa escola não sei de onde. Como assim? Então, assim, tem o problema dos profissionais da educação, tem o problema da formação. Então, o que a gente está propondo no nosso projeto não é nem discutir o conteúdo da reforma, não é não. É fazer uma oposição ao conteúdo da reforma. Não se trata disso. O projeto é para que o Rio de Janeiro faça o que tinha que ter sido feito. Mas que faça agora, em 2022, que use este ano letivo como um ano de transição. E nessa transição, faça com as escolas o que não foi feito. Chamá-las para conversar sobre o currículo. Como é que muda o currículo de uma escola sem conversar com a escola? Sem conversar com o diretor, com a equipe pedagógica, com os profissionais, com os estudantes? Estão falando que os estudantes agora vão ter mais protagonismo no novo ensino médio, mas já começou mal. Já começou mal. Os estudantes estão tendo o currículo modificado sem nem saber do que se trata. Já começou mal. Então, assim, esse é o nosso propósito, do nosso projeto. Queria fazer aqui de novo um apelo. E ontem o governo apareceu com outro argumento, para concluir. Que agora é o Conselho Estadual de Educação que é contra o projeto e apoia o veto do governador. Eu não tenho notícia disso. Eu hoje conversei com 4 conselheiros estaduais de educação. Todos os 4 me falaram, Valdec, não houve deliberação do conselho sobre esse projeto da Assembleia, até porque não tem que haver. Mas que história é essa? Agora o Conselho Estadual de Educação vai emitir opinião sobre os projetos que nós votamos aqui? Só faltava essa agora, com todo respeito ao Conselho Estadual de Educação. Tem uma outra responsabilidade muito importante, aliás, e obviamente que o Conselho não se pronunciou sobre isso. Não há, portanto, posição do Conselho Estadual. Pode haver, eventualmente, um conselheiro, uma conselheira, que seja contrário ao projeto, isso pode acontecer. Mas o Conselho Estadual de Educação, órgão normativo do sistema estadual de ensino, não se posicionou, nem tem que se posicionar sobre os projetos que a Assembleia vota aqui. Então, o argumento que o governo usou ontem foi um argumento novo, porque antes o argumento era cumprir a legislação federal, Flávio. Só que não cumpre um monte de coisa, não cumpre a Lei Brasileira de Inclusão, não cumpre vários preceitos da LDB, não cumpre vários preceitos do Estatuto da Criança e do Adolescente, agora tem que cumprir uma portaria do MEC. Agora, ontem surgiu esse argumento novo, que o Conselho Estadual de Educação... Isso é até perigoso, porque o Conselho Estadual de Educação é um órgão público, um órgão de Estado, um órgão colegiado, e não se manifestou, não há registro nas atas do Conselho Estadual de Educação, desde que o nosso projeto foi protocolado aqui, de um posicionamento do Conselho contra o projeto, e muito menos apoiando o veto do governador. Então, eu quero aqui fazer essa manifestação, quero pedir que a gente baixe a bola, né?
converse com mais calma. Esse projeto, o governo não entendeu ainda, talvez, é bom para o governo. As escolas estão numa verdadeira confusão. Imagina depois de 2 anos paradas, quando volta descobre um novo currículo. Gente, nem precisa entender tanto de educação para perceber que tem tudo para dar errado. Então, o melhor que o governo pode fazer é estabelecer, é o governo tocar esse processo de discussão, o governo, o Conselho Estadual de Educação, tocar uma discussão para que as escolas opinem, os professores opinem, os estudantes opinem, e a gente forme aí uma síntese possível e produza um novo currículo com base nesse debate. Portanto, o apelo que faço, a discussão que faremos amanhã sobre o projeto da reforma do ensino médio, que é o projeto das 40 horas dos diretores, Rejane e Tia Ju, esse me parece muito óbvio, né? Tia Ju, se me permite mais 30 segundos, muito óbvio, quem trabalha na escola 50, 60 horas, porque virou diretor, trabalha de segunda a sexta, manhã, tarde e noite, trabalha final de semana preenchendo relatórios de planilhas que a SEDUC pede para preencher, e não reconhecer que eles têm 40 horas, pelo menos, de tempo remunerado, de gratificação remunerada, é realmente, isso me parece muito óbvio. Então, vamos para o debate amanhã. Eu confio na sensibilidade da Assembleia, no nosso compromisso de não improvisar e não vender barato, usando uma expressão popular, a educação dos nossos adolescentes e jovens nas nossas escolas estaduais. Obrigado. Próximo orador inscrito é a nobre deputada enfermeira Rejane. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhoras e senhores, deputados, deputada Tia Ju, que, como sempre, comanda a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro no expediente final. Senhoras e senhores que estão assistindo a TV Alerge, funcionários, eu vim aqui hoje, deputada Tia Ju, mais uma vez falar sobre uma luta de uma categoria que é uma categoria eminentemente feminina, que é uma categoria com perfil socioeconômico baixo, que é uma categoria com o perfil, do ponto de vista racial, de negros e negras, e que esteve e está aí à frente de uma pandemia que ceifou a vida de milhares de pessoas. E, ao mesmo tempo que o deputado Valdec defende, e muito bem, a categoria dos professores, dos profissionais da área da educação, esses profissionais de enfermagem estão na área da saúde, que é uma área que precisa de um olhar diferenciado, que precisa de investimento, que precisa de uma correlação de forças diferenciada para que nós possamos realmente garantir direitos a quem presta a saúde. Tia Ju foi criado aqui na casa. Nós aprovamos a lei do piso salarial. A lei do piso já existia. Nós emendamos a lei do piso salarial para contemplar a maioria dos profissionais de saúde e da enfermagem. Nós aprovamos aqui na casa a correlação de jornada de trabalho para esse piso. Nós aprovamos o local de descanso, tudo isso aqui nessa casa. Mas a luta continua lá em Brasília, porque é necessário, senhora presidenta, ter uma lei nacional que garanta a jornada de trabalho da enfermagem. Portanto, foi instituído em Brasília um grupo de trabalho para avaliar o impacto financeiro
da aprovação do piso salarial da enfermagem, que foi aprovado no Senado Federal. Hoje, presidenta Tia Ju, esse grupo de trabalho concluiu o seu relatório, que era um relatório que avaliava não só o impacto financeiro na rede federal, nas redes municipais, na rede estadual de saúde, mas também nas redes filantrópicas, nas redes dos hospitais privados. E esse impacto financeiro, Tia Ju, foi desmascarado a falácia que tanto os municípios quanto a rede privada falavam, que era um impacto de mais de 30 bilhões de reais. E foi levantado que esse impacto não passa de 16 bilhões de reais. Não vai quebrar nenhum município, não vai quebrar nenhum hospital privado. Agora, é importante que esse relatório, que hoje foi aprovado nesse grupo de trabalho, que ele seja levado para a Casa Legislativa, porque é justamente ali que o bicho pega. São ali que vários deputados que têm o discurso da defesa dos trabalhadores da saúde, é ali que, na hora, muitas daquelas pessoas são financiadas para estar ali e financiadas justamente por uma área privada, por uma área da saúde que não quer, né, essa valorização desses profissionais. Então, estudar os impactos, estudar o quantitativo desses trabalhadores, quantos são em cada área, é fundamental. As pessoas falam em milhares de trabalhadores da enfermagem. No entanto, o Kines mostrou também que esses trabalhadores estão se repetindo no mercado de trabalho. Trabalham em dois locais e a gente precisa ter esse número concreto. Porque todas essas redes que eu falei aqui, cada um falava uma coisa. Por isso a importância desse grupo de trabalho. E agora, deputada Tia Ju, é o trabalho político, é o trabalho de correlação de forças, é o trabalho do convencimento, é o trabalho do tete-a-tete entre os deputados da casa para que esse projeto realmente seja aprovado. O piso salarial que está em Brasília é um piso mínimo de 4.500 e poucos reais. A proposta inicial era mais de 7 mil reais. E a enfermagem recuou. A enfermagem recuou no entendimento de que era necessário fazer esse acordo para avançar num piso mínimo que esses profissionais merecem receber. Esses profissionais, Tia Ju, foram os profissionais que salvaram a vida do povo brasileiro entregando a sua própria vida. Foram mais de 1.000 pessoas que perderam a sua vida para o Covid. Foram mais de... E isso, Tia Ju, os dados que nós temos conhecimento. Porque aqueles que perderam a vida sem ter o registro, sem ser registrado, como profissional de enfermagem, pode chegar a centenas, milhares, né? Então, nós temos que levantar essa questão. E é importante que a gente fale aqui que é um piso mínimo. Não vai quebrar absolutamente mercado nenhum. É um piso mínimo que essa categoria precisa provar, porque são anos e anos, décadas e décadas, que esses trabalhadores estão na luta por uma jornada e um piso salarial. Não é justo, presidenta, né? Não é justo que esses profissionais sejam humilhados dessa forma. Existe, Tia Ju,
um projeto de valorização da categoria de enfermagem, elegendo os seus pares para chegar em Brasília. Porque não adianta discurso, é necessária atuação concreta. Não é possível que depois de décadas esses profissionais não tenham a garantia de um piso salarial. É óbvio que a questão da fonte de custeio está sendo colocada em discussão. É importante que se discuta, mas não agora, presidenta. É necessário que a rede, essas redes de saúde tenham uma sensibilidade de acordar, de recuar nos seus lucros e aprovar o piso salarial da enfermagem. A proposta que está sendo apresentada, deputada Tia Ju, é a desoneração trabalhista da fonte, né, da rede privada. A desoneração trabalhista não é uma proposta que a gente defenda. Isso vai impactar lá na aposentadoria desses trabalhadores. Isso vai impactar no fundo de garantia que esses trabalhadores têm direito a receber. O que nós defendemos é que o governo federal, que gasta bilhões com a dívida pública, que remete bilhões de dinheiro para pagar, né, o Igor, para pagar a conta pública, que ele arque com esse dinheiro. É necessário que se tenha um desdobramento desse processo e o reconhecimento. Porque o impacto na rede municipal, ele tem desdobramentos. E o governo federal hoje é o governo que pode, sim, olhar para a categoria de enfermagem, olhar para como que a implementação desse piso salarial pode ser feita e dar o devido direito a esses trabalhadores que já deram a sua vida. E como foi falado lá em Brasília, esses trabalhadores tiveram visibilidade, tiveram aplausos. E se agora esses trabalhadores, nesse momento de caos social, nesse momento de pandemia, nesse momento que a vida do povo brasileiro foi ceifado, se esses trabalhadores, nesse momento de reconhecimento social do trabalho da enfermagem, se eles não forem reconhecidos agora, Tia Ju, infelizmente, nós temos a dizer, não serão nunca mais. Esse é o momento da enfermagem ter a sua garantia de um piso salarial. Foram enxergados na pandemia. Agora precisam ser enxergados de fato e valorizados pelo Congresso Nacional. Então, era isso que eu queria trazer, Tia Ju. Muito obrigado e que a gente consiga, né, fazer de fato que essa imensa categoria de mulheres, mulheres negras, mulheres que salvam a vida do nosso povo, que elas tenham esse reconhecimento pelo Congresso Nacional e que hoje foi uma vitória, mas que a gente espera muito mais, que realmente esse piso salarial seja aprovado no Congresso Nacional com urgência, como foi solicitado por vários deputados daquela casa. Muito obrigada. Estamos torcendo por isso, deputada enfermeira Ejane. Como Vossa Excelência falou, eles ganharam visibilidade na pandemia, esses profissionais e essas profissionais, que na sua maioria são mulheres, que agora ganham o respeito e a credibilidade, que é o mais importante disso tudo. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Flávio Serafini. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental.
Boa tarde, deputada Tia Ju. Boa tarde, deputadas e deputados. Boa tarde a todas e todos que nos assistem pela TV Alerj. Hoje, antes de vir aqui para a Assembleia Legislativa, eu passei em frente à Secretaria de Estado de Educação, onde acontecia um ato dos profissionais de educação, cobrando uma série de medidas que lhes garantisse um mínimo de dignidade na atuação profissional. Hoje, a gente pode dizer com todas as letras, o governo do Estado do Rio de Janeiro tem maltratado a educação. O governo do Estado do Rio de Janeiro tem maltratado, em especial, os profissionais da educação. A gente ficou um longo período sem que as progressões e as carreiras dos profissionais de educação fossem respeitados. A gente ficou um longo período sem que os triênios fossem pagos. A gente ficou um longo período sem que o governo do Estado fizesse os enquadramentos relativos à formação dos profissionais de educação. Professores concluíam pós-graduação, mestrado, doutorado e não conseguiam receber as suas gratificações. Nesse último ano, com muita pressão, a gente conseguiu que os enquadramentos por formação fossem feitos. Agora, estão começando a ser feitas as progressões. E aí aconteceu essa manifestação. E eu vi de alguns gestores da Secretaria de Educação falar assim, olha, mas nós estamos pagando as progressões, por que os profissionais de educação estão vindo aqui se manifestar? Porque pagar as progressões é cumprir a lei. Porque pagar as progressões é o mínimo que tem que ser feito para qualquer trabalhador de qualquer área. Se ele tem uma carreira estabelecida em lei, essa carreira tem que ser respeitada. Só que o Estado do Rio de Janeiro não tem feito isso. Tem criado dificuldades e depois vem vender facilidades. Ah, mas agora nós estamos pagando. Não deveria nunca ter deixado de ter pago. Por quê? Porque mesmo começando a pagar as progressões, que está cheio de problema ainda, um monte de profissional de educação não recebeu, um monte de profissional de educação recebeu errado, para menos, continua desrespeitando várias leis que são fundamentais para dar dignidade para a carreira docente. Várias leis federais, inclusive, que estados muito mais pobres que o Rio de Janeiro já se adequaram. O Estado do Rio de Janeiro não cumpre a lei do piso nacional. Uma parcela dos nossos profissionais de educação recebe abaixo do piso nacional do magistério. Como é que pode? Um dos estados mais ricos da federação. Esse ano vamos bater uma arrecadação de quase 90 bilhões. Temos conseguido recuperar fôlego econômico. Temos que investir, sim, num projeto de desenvolvimento para o Rio de Janeiro. Mas se engana e engana o povo quem acha que esse projeto de desenvolvimento vai se fazer com base no maltrato aos servidores públicos, especialmente dos profissionais de educação, que são aqueles que levam a expectativa de futuro, a esperança de uma vida digna para a população trabalhadora, para a população pobre desse Estado. Não pagar o piso do magistério é uma vergonha. Ano passado a gente viu, o governo do Estado maltratou tantos profissionais de educação, chegou no final do ano, sobrou dinheiro. Aí deu abono, aí criou evento Ler para Valer, para queimar dinheiro público. O profissional da educação do Estado do Rio de Janeiro tem uma posição clara sobre isso. Ele não quer abono, ele quer salário. Ele quer que as progressões sejam respeitadas. Ele quer que o piso seja reajustado. Ele quer receber a recomposição das perdas inflacionárias. Ele quer direitos que qualquer trabalhador tem segundo a Constituição brasileira e que aqui no Estado do Rio de Janeiro os servidores públicos estão tendo desrespeitados seguidamente.
Então é por isso que os profissionais de educação estão se revoltando, se mobilizando, fazendo luta. É por isso e também porque o desrespeito tem aprofundado, inclusive em áreas que não têm impacto econômico direto para a Secretaria de Educação. Amanhã nós vamos votar nessa casa algumas matérias muito importantes para a educação. Eu quero falar, em primeiro lugar, em especial, do projeto 4642, 2021, projeto que eu sou um dos coautores, junto com o deputado Valdec, deputado Mink, deputado Siciliano, que prorroga em um ano a implementação da reforma do ensino médio no Estado do Rio de Janeiro. Eu sou contra essa reforma, acho que essa reforma precariza a formação dos estudantes. Mas esse não é o debate que o projeto trata, esse não é o debate que eu estou trazendo aqui. A reforma muda a estrutura curricular da formação dos alunos. E o período de adaptação das redes para implementar a reforma se deu justamente no período da pandemia. O Rio de Janeiro teve 3 secretários de educação diferentes. Não conseguiu envolver a rede nesse debate. Não conseguiu concluir coisas básicas dessa mudança para publicizar com os profissionais de educação com o mínimo de antecedência. A grade, dizendo quais seriam as novas disciplinas, só foi divulgada após o dia 20 de janeiro, quando faltavam cerca de 10 dias para a volta às aulas. Só que essa grade foi divulgada sem dizer qual era o assunto que cada uma dessas novas disciplinas iria trabalhar em sala de aula. Isso só foi divulgado agora, essa semana, quando a gente já tinha, em tese, 2 semanas de aula. O que aconteceu? As escolas estão há 2 semanas sem professor para todas essas novas disciplinas. E ainda ficarão por mais algumas semanas até os diretores conseguirem compor o quadro de horário. Só que essa reforma, ela também impacta a organização do processo de trabalho dos professores, porque o número de horas-aula de cada disciplina muda. Então, além de impactar a formação do estudante, impacta também a maneira de se organizar o trabalho do professor. Sabe qual é o resultado, Tia Ju? A gente lutou muito para tentar fazer com que os professores do Estado do Rio de Janeiro fossem vinculados de preferência a uma única escola. A gente não conseguiu isso com todos, mas conseguiu com a maioria, para que ele se dedique a essa escola, para que ele tenha uma trajetória profissional digna, não precise sair correndo de uma escola para outra, gastando mais dinheiro com passagem, para que ele conseguisse ser um profissional melhor, trabalhando em melhores condições. Agora, com essa reforma do ensino médio, a gente tem professor que, para conseguir fechar o seu horário, está tendo que novamente dividir seus horários entre 4 escolas diferentes. É um passo atrás. Está precarizando. A gente, no ano passado, fez audiência pública. Eu presidi na Comissão de Educação, debatendo esse tema da reforma do ensino médio. O governo do Estado veio para a audiência pública, não apresentou nada, porque ainda não tinha conseguido redigir a proposta. Isso já era no mês de novembro. A gente falou, vamos então adiar a implementação dessa reforma em um ano, para dar tempo da rede DEUAT, para dar tempo da Secretaria de Estado de Educação elaborar e apresentar uma proposta consistente para ser debatida com os estudantes e com os profissionais. A Secretaria de Educação disse, se for para todo o sistema estadual de ensino, incluído a rede privada, a gente topa. Os representantes da rede privada disseram, pela gente não tem problema. Sabe por quê? Porque as escolas da rede privada não diminuíram a sua grade de horário, não tiraram disciplinas para colocar outra. A grande maioria acrescentou disciplinas e usa isso como propaganda. As maiores redes de educação do Estado colocam na sua propaganda nenhuma disciplina menos. Agora os alunos da escola pública vão ter menos. Menos tempo de história, de biologia, de química, de matemática, de língua portuguesa.
Isso é um problema, impacta a educação dos nossos estudantes e impacta a trajetória profissional dos nossos professores. É por isso que a gente quer adiar, para que seja feito organizadamente, para que a gente pegue cada uma das disciplinas que a SEDUC está trazendo para o debate e diga: isso tem a ver com qual área de formação? É com sociologia, é com matemática? Essa ementa é adequada ou ela pode ser aperfeiçoada? Esse tema pode ser trazido para essa disciplina? Isso é fazer a educação com planejamento e gestão democrática. Aí o governo fala: ah, mas existe uma lei federal que diz que a implementação tem que começar esse ano. É, existe uma lei federal que diz que tem que um terço da carga horária dos profissionais de educação tem que ser para planejamento. A SEDUC desrespeita essa lei há mais de 10 anos. Desde que essa lei foi criada, a SEDUC até hoje não respeita. Existe uma lei que diz que os estados têm que ter um plano estadual de educação. Existe a LDB. Até hoje, o estado do Rio de Janeiro não tem um plano estadual de educação. Está atrasado. Está desrespeitando os prazos federais. Existe uma legislação que estabelece um piso do magistério. O estado do Rio de Janeiro não está respeitando. Agora, colocar um ano para frente a reforma do ensino médio, ah, não pode porque vai desrespeitar a lei. Ora, bolas, o que desrespeita a lei são os alunos que ficaram 2 anos sem ter aulas presenciais, agora voltaram e estão lá, soltos no pátio, há semanas, porque não tem uma parte enorme da carga horária das disciplinas, porque não conseguiu fechar a tempo. A gente avisou para a SEDUC que não daria tempo. Mas o governo preferiu manter, mesmo sem conseguir entregar. Então, amanhã, aqui nessa casa, a gente tem a tarefa de derrubar esse veto ao projeto de lei 4642. Isso é fundamental para garantir uma formação sólida para os nossos estudantes, para garantir respeito e condições de trabalho para os profissionais de educação. E é um favor que a gente vai fazer ao governo e à Secretaria de Estado de Educação, de permitir que eles respirem, respeitem uma gestão democrática, planejada e organizada, tendo esse ano inteiro de debate para discutir com os profissionais de educação, com essa casa, com a sociedade, com os estudantes, a proposta de grade para o novo ensino médio que eles só concluíram essa semana. Então, amanhã vamos derrubar esse veto, convoco toda a comunidade escolar do Estado do Rio de Janeiro que venha para cá. E vamos também derrubar o veto ao projeto 4424-2021, que ajuda a corrigir uma distorção que muitos diretores de escola, coordenadores pedagógicos e orientadores educacionais estão sofrendo, que é o fato de terem uma matrícula de 16 horas, estarem cumprindo 40 horas no desempenho dessas funções e não terem uma remuneração proporcional por essa carga horária que desempenham. Então, profissionais da educação, estudantes, diretores, amanhã venham todos à Alerj, pressionem seu deputado, seus deputados, das diferentes ideologias. Essas propostas não são boas simplesmente para a oposição, para A ou para B. São propostas boas e fundamentais para a educação do Estado do Rio de Janeiro, para a formação da nossa juventude que frequenta a escola pública, da nossa juventude que sonha com o futuro e merece, tem direito a um futuro digno. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência declara encerrada a presente sessão. Tenham todos um ótimo final de tarde.